minutinho, por favor. Pra me pegar a Itaparque, a avenida mesmo. Pra lá? É, tem que pegar ela. Será que eu tô indo certo, velho? Deixa eu baixar o volume aqui, que eu tô escutando um bagulho. Pô, fala de novo aí que tá com o bagulho alto, agora que eu abaixei aqui. Vai, tá vendo onde tá aquele carro lá no final lá? Você vai até o final, vai virar a esquerda. Entendeu? Você vira a esquerda e vai sair aqui embaixo. Você vai reto, primeira direita. Já sai lá perto. Pô, firmei, beleza. Vai lá no Baronesa, beleza? Valeu, Gotinho. Ó, vai aparecer no YouTube, pode pular? Não, canal. Coloca Motoc NJ lá. Ou então escreve assim, ó, apagou o painel, sabe o painel da moto? Uhum. Mano, o bagulho tá mó da hora, tá indo mó rápido. Coloca Motoca NJA, que era Motoca Ninja, só que como tem muita gente, não tá aparecendo. Só que quando eu falo pros caras colocar apagou o painel, aparece rápido, eu com a camisa do Barcelona. Mano, tá mó rápido, eu tô com o pessoal do Pânico no meio, com a edição. Coloca aí, ó. Deixa eu ver vocês. Mano, aí eu já coloco pra vocês lá, sabe? Da hora. Pô, eu já tô se turmando com os famosão, mano, do YouTube, mó engraçado. Tem uma parte de gente achando da hora, sabe? Mano, você vai ver lá, você vai rachar o bico. Eu tô fazendo uns imitando da terra, do punk, sabe o que? Caramba! Tá ficando da hora. Sabe os bagulho da loja americana? Eu vi um bagulho estranho lá que eles estão enganando o povo, eu pus um vídeo lá, mas tá
pessoal tá assistindo, hein, velho. Ó. Rapaz, eu escrevi moloca aí não. Ou põe aí, tira o L e coloca o T ali, ó. Tá escrito moloca, coloca motoca. Por causa da lua. Vou colocar primeiro aqui, senão não tem pra... Acho que é. É isso aí, ó. Dá uma olhada lá. Dá uma olhada lá. Primeiro, Netinho, fica com Deus aí. Como que é seu nome? Bruno. Bruno, e o seu? Falou, meu. Fica com Deus, pessoal. Depois nós se vê aí. Valeu, obrigado, hein? Valeu. Moleque doidinho, moleque.